Está tudo servido? Tudo com vinho. Quando deu, não é? Até podes fazer o brinde inicial. Então pronto. Um brinde inicial, vamos lá começar isto, porque eu não sei como é que é de começar, por isso. Um brinde aos meus convidados, primeiro. E um brinde a vocês, não é? Que estão aqui. Este é o último episódio de Conversas Pintadas. O quinto episódio, e comigo hoje tenho Carlos Correia, KK. Toda a gente conhece por KK, posso tratar assim. Não. Rui Sousa. Exato, por Tchugo. E Rui Sousa. O Carlos Correia é um artista multifacetado. Trabalha muito na área da música, do teatro e faz muito trabalho comunitário também, vamos falar disso mais à frente. Rui Sousa é músico, compositor e agora também é produtor, também fazes produção, tens agora uma Discos de Platão. Estão aqui as duas pessoas que te acompanham também na Discos de Platão, também há de falar um pouquinho sobre isso. Se calhar começo a falar um bocado com o Carlos sobre este trajeto que te trouxe a Guimarães, porque tu não és de Guimarães, tu és da Póvoa de Lanhoso, certo? Certo? Póvoa de Lanhoso. Hã? Ai, Póvoa de Lanhoso é onde tu chegaste a trabalhar com o moço, desculpa. Ponte de Lima. Como é que acontece essa transição de Ponte de Lima para Guimarães? Mas podes-me chamar KK, não é? Pronto. Desculpa lá. Como é que acontece a transição de Ponte de Lima para Guimarães? Opa, basicamente vim para cá estudar. Resumindo e concluindo. Foi aqui que estudaste? Eu tirei Engenharia Eletrónica Industrial aí na UEM. Mas não percebi. Foi Engenharia Eletrónica Industrial e Computadores na Universidade do Minho. Não consigo desenhar com copo, não. Opa, mas pronto, foi um pouco... Ponte Lima não... Eu sou de Ponte Lima, na verdade também não sou, porque eu sou filho de imigrantes e nasci na França. Então eu fui para Ponte Lima com 6 anos, em Ponte Lima era o francês. Em Guimarães sou limiano, já há quem diga que sou guimaranense. Já estás cá em Guimarães há mais tempo que... Desde 97. 97. Sim, e foi isso. Pá, vim para cá estudar e no segundo ano conheci a minha mulher, que ainda é a minha mulher hoje, e pronto, as nossas vidas estabelecem-se um pouco pelos amores, não é? E no meu caso, Guimarães é uma paixão que começa pela minha mulher, obviamente. Foi aquilo que prendeu cá, claro. Primeiramente. Sim. Isto é bonito. É bonito. Mas tu, logo à partida, quando acabas o curso de Engenharia Eletrónica, começaste logo a trabalhar nessa área? Opa, sim. Sim, e logo que acabei o curso, porque, na verdade, eu no 10º ano inscrevi-me no curso Geral de Artes. E então, em Ponte Lima, as específicas eram Física, Química e Matemática, e Desenho Técnico-Mecânico e Desenho de Geometria Descritiva, portanto, muito pouco de arte, a não ser se um gajo conseguisse ter médias para ir para Belas Artes, mas isso não se compadecia muito com a vida de boémia. Acabei por vir para um curso que eu achava que me oferecia, pá, possibilidades de mercado no futuro, mas, na verdade, o impulso sempre foi de criação. Sempre escrevi muito e sempre tive uma vida, uma intimidade muito grande com as artes. E quando acabei a licenciatura foi um pouco um compromisso do género. Pá, os meus pais trabalharam a vida toda para me pagar um canudo, eu ofereci o canudo aos meus pais e a partir daí dediquei a minha vida à criação artística. Mas tu independentemente estás ligado à criação artística, mantens a área de trabalho de engenheiro eletrónico. Como é que tu lidas com estas duas vertentes na tua vida? Em primeiro lugar, é a questão da subsistência, não é? É retirar isso da jogada. Em segundo lugar,
é uma espécie de um pé na realidade e um pé na estratosfera criativa. Então, por muito que eu me permita de alguma forma a ser lunático nas minhas criações, que gosto de ser, porque acho que a motivação da criação para mim tem muito a ver com aquilo que é a instrumentalização da arte num sentido de criar rupturas, de intervenção. Eu nunca me perco, porque na verdade todos os dias das 8 às 5 pico o cartão e tenho a realidade e a sentar-te e aprender. Geralmente costuma ser ao contrário. Muita gente olha para isso como um sinal de castração e tu olhas isso como um sinal de realidade positiva em que tu depois te deixa expandir para, de outra maneira no campo artístico. É ter sempre um pé no chão, sabes? Eu prezo muito isso porque às vezes sinto que no exercício da criação e no debate daquilo que é a conceptualização dos objetos artísticos de alguma forma, a gente perde um pouco o sentido do real. E eu sempre vivi muito nessa questão do real, até porque pá, eu sou filho de transmontano e minhoto, de pessoas que trabalharam em fábricas e na construção civil, então prezo muito essa coisa de ter sempre um chão. Obviamente que houve uma altura da minha vida que também sentia que aquilo me prendia, não é? Mas tem a ver com a constatação daquilo que efetivamente tu és, não é? Também pode ser visto como uma forma de nos pagarmos a própria liberdade, não é? Artística, quando falo em liberdade. Ou seja, o facto de eu não ter que viver uma vida artística e que isto não seja visto como pelo prisma da conotação negativa da palavra, precário, não é? Os artistas vivem muito dentro daquilo que é a necessidade de trabalhar em projetos múltiplos e às vezes não terem a oportunidade de poderem fazer aquilo que efetivamente gostam de fazer. E dentro da própria área fazer coisas que não lhes faz sentido, não é? Que não faz sentido e tem que sujeitar. Então, tiras logo isso da equação, se calhar. Sim, e dou-me um bocado ao privilégio de poder escolher aquilo que faço e de me dedicar àquilo que efetivamente eu acho que é importante. Mas tu já, quando estudavas cá em Guimarães, já estavas ligado ao movimento artístico? Já fazias alguma coisa durante o teu curso? Como é que surge esta ligação de começares a fazer coisas ligadas ao teatro, coisas ligadas à música? Eu sempre opa, é uma daquelas coisas que de alguma forma estão nos genes, percebes? O ato criativo, o fazer, o criar. Eu sempre tive muito essa predisposição natural para a criação. Começou sempre pela escrita? Digo isto porque aquilo que eu ouço sempre falar, e eu ouço muito o Rolando falar de ti, ele chama-te o lápis colorido dele, não é? O gajo que depois de ele começar a escrever e a compor, ele diz que iria sempre um material para ti, para tu depois dares uma volta àquilo e o ajudares de certa forma. A escrita acho que tem qualquer coisa de tipo de uma espécie de uma ligação direta no meu cérebro, mas não é propriamente aquilo que me fascina mais, mas não sei, artes plásticas, quando era miúdo, houve uma altura em que a minha mãe alugava uma parte da casa e viviam lá uns artesãos que se dedicavam muito a uma ideia de artes plásticas muito, muito livre, e eu passava muito tempo com eles, a curtir, a brincar, mas sempre escrevi muito na escola, sempre tive muitos textos editados, tipo no jornal da escola, essas merdas. Depois entrou aquela fase mais tipo militante com a música, com o grunge, com o metal, em que comecei a me interessar muito com a ideia do berro, das vozes mais heterodoxas, mais... Uma ideia de exploração vocal, não é? Uma ideia de grito quase, não é? Sou eu a divagar que não percebo nada disso. Bom, eu também não, mas efetivamente encontrei aí
todo um universo e uma comunidade que foi... A primeira vez que eu vim a Guimarães foi um concerto dos Samantha, que os mais velhos se calhar reconhecem o nome, era a banda que depois se tornou os Cornos. Okay. Os Tchugo. Isto não vale, isto. Está a perder. Já eu vou a sentir que está a ficar posto de parte. Não, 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 uma aposta, não. Uma aposta. Eu adoro ouvir o Cacá. Já vais falar. Mas não. Pá, a primeira vez que eu vim cá, vinha um concerto de metal, era a banda do Chico, de Sepultura já, e depois aquilo, a comunidade era bastante unida, então para onde a gente fosse reconhecia de alguma forma, e quando eu comecei a estudar em Guimarães, comecei logo a juntar-me com esse pessoal, e toda a comunidade... Pá, o meu círculo de amigos era malta que estavam ligados à música. E sempre foi muito por aí. Depois o teatro apareceu assim um bocado como uma coisa inusitada, quase. Um convite assim muito estranho que o Igor me fez, que estava a trabalhar com a Sofia na altura na Póvoa de Lanhoso, foi trabalhar com o Monjo. Já conhecia o universo todo dele. Mas na verdade era porque eu fui bater às portas todas do conservatório, locais e fora dos conservatórios locais, com a ideia de que eu queria fazer experimentação vocal, e eles ficavam a olhar para mim assim muito estranhados, assim, o que é isso? Mas exatamente o que é que tu pretendes? E o teatro é uma porta gigantesca para o trabalho de voz, para a experimentação e da liberdade de expressão. Sim. Deixa-me agora partir um bocado para o Rui também para perceber. Este... Não, por favor, por favor. Mas sim. Este tema de nome, pá. Ainda vais falar os dois ao mesmo tempo. Perceber também um bocado o teu trajeto e a tua formação. A tua formação esteve sempre ligada à música. Tu começaste desde novo a estudar música, ou então como é que foi esse processo? Então, desde muito novo, que a minha mãe me obrigava a ir à missa, sempre. Ela fazia parte do grupo coral. E isso teve desde logo um impacto gigante na minha vida. E depois o meu irmão estava piano, e então eu ficava à porta, era muito pequenino, ficava à porta a ouvi-lo tocar, e se eu nesse dia a minha mão estivesse feliz, quando ele saísse, eu ia para lá e tentava replicar o que ele estava a fazer. Até que eu replicava, ou melhor, ele é que estava a replicar, sem saber que estava a replicar, porque eu já estava a tocar mais, de uma forma mais interessante do que ele. Depois sei que ele hoje é cozinheiro, não é músico. E os meus pais conseguiram perceber. E então, desde muito cedo que fui estudar órgão litúrgico e depois no conservatório piano, nas Caldas da Saúde, no CCM. Depois a minha vida passa pela filosofia, que é ainda hoje uma coisa que todos, se calhar, passa pela vida de todos, de alguma forma, só não passa academicamente, e ainda bem, se calhar, mas a minha vida é só isto, não é, é só isto. Não vi, sou de Guimarães, não vim de outra cidade, os meus pais também são de Guimarães. Não tens histórias para contar de fora? Não. Tenho alguns passeios que fiz com os meus pais. E então, mas quando é que começam a surgir os teus primeiros projetos musicais de bandas ou assim? Não é com... Eu conheço Del Rupe, primeiramente, e depois com Dada Garbeck. Mas existe algum trajeto antes disso? Alguma coisa a solo? sim, eu sempre fui trabalhando muito, sobretudo, como compositor e como pianista, até deixar de tocar piano. E o primeiro projeto mais expressivo onde eu estive foi Paraguai. Os inícios de Paraguai, eu estava em Paraguai. Não sei se conhecem. E depois, sim, criei El Rupe, mas já toquei com muita gente. Mas, na verdade, a música é uma consequência, ou seja, eu não me vejo como um... não me fecho como um músico, porque, na verdade, a música é só
uma forma de eu conseguir dizer algumas coisas. Ou antes disso, sou uma pessoa que tem coisas para dizer, é mais isso. E por acaso, até consigo fazer algumas coisas com frequências. Com frequências. Mas o teu trabalho, agora pegando um bocado nessa ideia de que não estás só ligado à música também, à composição está diretamente ligada com a música, mas tu tens uma forte vertente agora de trabalho comunitário, e aí se calhar é onde vocês se fundem mais a trabalhar em conjunto, que é com o projeto da Outra Voz. O projeto Outra Voz surge, é pré-capital, não é? É no ano anterior de... Não é pré-capital, a capital é que começa em 2010, na preparação de 2012. E das primeiras conversas que se fizeram na altura, e da primeira open call que existiu, uma espécie de um repto aos artistas da cidade para contribuírem para a área da comunidade, há esta ideia da criação de um grande coro que bate um bocado no meu interesse de trabalhar lógicas de voz experimental a partir da tradição oral, e era um casamento perfeito. Então em 2010 começamos a trabalhar para 2012, porque se trabalhas com comunidade tens que trabalhar com a antecedência necessária. São sempre projetos a longo prazo. Sim, sim. Nem sempre, mas convém. Agora, não sei, o Rui e eu acho que não nos encontramos nesse contexto. Nós encontramos um pouco com um círculo de amigos, de alguma forma 2012 foi uma espécie de um momento em que nós nos passamos a conhecer um pouco melhor, porque começamos a ir ver concertos juntos, Sim, eu lembro-me de ouvir falar muito também na ligação que surgiu muito devido ao CIR e à movida que o CIR tinha. Claro, também claro, foi um claro. Ponto, foi, era um ponto de encontro e um ponto de ligação. Se calhar também parte... Sim, o CR é fundamental na minha vida, é o primeiro sítio onde eu saio à noite, em Guimarães, mesmo no primeiro dia em que eu estive cá. E efetivamente são estas associações, como o Convívio e outras que tal, que nos reúnem à volta da mesa, a discutir, a beber copos, a encontrar pontos comuns. Sim, eu e o Rui conhecemos-nos um pouco... via CR, por amigos comuns, mas há é uma afinidade que nós vamos descobrindo, porque vamos de alguma forma nos desafiando a ver propostas artísticas performativas um pouco arrojadas que estavam a acontecer durante esse ano. Sim, aquilo foi um ponto marcado nesse sentido, que veio muita... Guimarães cresceu um pouco mais nesse sentido, porque não vinha cá nada, não é? A partir de 2012 começámos a ter espetáculos, não é? De Tocariz a começar a frequentar Guimarães. Isso também nos abriu um bocado os horizontes. Mas em relação, voltando agora atrás outra vez à ideia da Outra Voz, quando eu penso que a vossa ligação parte através da Outra Voz é a vossa ligação profissional, não é? Não a vossa ligação afetiva. Uhum. Tu começas a trabalhar com Outra Voz muito mais tarde, não é? Quando é que começas a trabalhar com Outra Voz? Não faço a menor ideia. Mas eu sei que eu tinha uma relação de... Já tinha descoberto esta coisa do que é poder trabalhar com não profissionais, porque tendo em conta esta relação com os grupos corais das freguesias, que me interessam muito, e como eu e o Cacano já nos tínhamos começado a relacionar, não do ponto de vista profissional, e a Outra Voz tem esta componente musical e coral também, há ali alguns na história aconteceu, mas eu não sei, eu não sou aquela pessoa que diz que sabe as datas. Não faço a menor ideia. Sim, parece que tem sempre a impressão que é um passado recente.
Não é? Eu lembro-me da outra voz no início. Yeah. Com o Rui acho que começou logo em 2013. Já em 2013? Tinha, exatamente. Tinha a noção que era mais tarde. Sim. Não, porque na altura o João e o Simões eram ensaiadores da outra voz. E o Rui começou logo, não foi de imediato, mas foi mais ou menos a meio desse ano, julgo. A saída do Tiago Simões também muito cedo do projeto e era um número de grupos de ensaio assim muito grande. O João também começou a ter uma vida muito ativa artisticamente. Tu tinhas a noção que o projeto Outra Voz iria atingir esta magnitude que tem hoje em dia, porque é um projeto com peso a nível comunitário, é um projeto com muito peso. Vocês já chegaram a ganhar prémios internacionais com o projeto de Outra Voz? Não, mas... Mas podia! Eu lembro de vocês ganharem um prémio... Talvez um documentário, não é? Provavelmente, sim. É assim, a primeira conversa que eu tenho com a Susana Ralha... em que ela me fala da ideia da criação de um grande coro e se eu queria participar nele, teve como resposta da minha parte que eu teria interesse em fazê-lo com duas condições. Uma delas era que a experimentação vocal fosse algo que tivesse lugar e a outra era que o projeto fosse pensado desde o momento zero como um projeto que permaneceria no pós-2012. Porque eu, na altura, trabalhava em teatro, em performance e uma série de coisas que envolviam a comunidade, não é? Como participante não profissional. E eu achava que era muito estranho aquela coisa de ter uma experiência e depois vir-me embora com aquele universo todo, assim, super sensitivo. E depois, de repente, esfumava-se tudo e era preciso encontrar outra coisa. Então, eu achei que era fixe, tipo, então, mas e se fizéssemos isto a longo prazo, não é? Se tirarmos as pessoas das suas casas com uma proposta de trabalho, mas e se isso não acabasse de imediato e se depois pudéssemos fazer outra e outra e outra coisa, não é? Portanto, a magnitude que o projeto tem, acho que tem a ver um pouco com aquilo que é a sua resiliência ao longo do tempo, não é? Mas à partida foi sempre pensado, aliás, antes de acabar 2012 nós registámos a associação e pensámos num plano de a poder manter de alguma forma sustentável. Mas o que é importante para mim neste contexto é que aquilo que eu encontrei de comum com o Rui Sousa foi efetivamente essa ideia daquilo que é a música tradicional como algo que nos pode abrir portas para criar objetos artísticos contemporâneos, mas que não sejam despojados de uma ideia desligada daquilo que é o nosso percurso. Não sendo exercícios revivalistas, mas sendo um bocado como o meu trabalho, estou sempre com o pé na terra, e é um bocado isso, não é? E um bocado em resistência daquilo que é uma espécie de uma propaganda absurda que nós sofremos de... música capitalista ocidental super agressiva, não é? Eu não consigo pensar em música sem pensar, não consigo criar um tema musical sem pensar em alguma coisa que eu ouvi que está constantemente a passar. Fica a moer, não é? É quase um exercício de lavagem cerebral que é colonização musical. E que os portugueses são bastante permeáveis nisto, não é? Nós ocidentalizámos-nos muito facilmente porque o povo português tem uma forma de estar com aquilo que é o outro e o estrangeiro muito permeável, porque isto é um grande porto, não é? E então nós somos filhos de romanos e de celtas e de vikings e de uma série de pessoas que passaram aí e que acharam que isto era bonito e estabeleceram-se aí. Então, mas é bonito, é esta riqueza de saber, de nos abrirmos. Neste caso, é um pouco algo que nos castra um pouco, eu acho. Então, mas isso foi mote para
para a tua, para esta última criação que tu fizeste, o teu primeiro álbum que lançaste a solo. Em nome próprio? Sim. Sempre porque eu tenho sempre esta matriz de trabalho, de partir daquilo que é o tradicional, ou daquilo que são lógicas antigas, embora... Explica um bocadinho só às pessoas esse teu trabalho com a sexta jovem. Opa, eu investigo e vasculho um bocado o passado no sentido de encontrar lá tipo fenómenos de expressão oral que efetivamente sejam fora daquilo que sejam as coisas que existem atualmente. Portanto, se eu ouvir um senhor a cantar, a chamar pelas cabras dele, a mim interessa-me os mecanismos vocais que ele encontra. Isso está na base do meu trabalho por completo, portanto o meu álbum não é exceção a isso. Não é? Como é que se chama esse álbum? É Síncope. Síncope? Síncope. Muito bem. E aconselho-te todos a comprar o álbum Síncope, não sei se ainda tens. Tenho. Porque o teu álbum parte também dessa exploração e também parte de uma parceria que fizeste com o amigo. Ali, que o álbum é mesmo bonito e tem uma capa, aquela capa personalizada ali, macramé, é uma coisa incrível. E por isso, toda a gente que conseguir comprar esse álbum é mesmo fabuloso. E partindo agora também nesta questão de novos trabalhos, também lançaste há pouco o novo CD da Dada Garbeck. E queres-me falar um bocado sobre a origem de Dada Garbeck? Não é? Sobre esta. Sei que o teu nome parte, o nome Dada Garbeck, que nunca é. Não é, os nomes são sempre nomes, mas pronto, parte um bocado desta tua ligação e deste teu fascínio pelo dadaísmo, não é? E pelo surrealismo, mas na música também se incide essa exploração e essa ligação ao dadaísmo e também à filosofia. Sendo dadaísta, podia ser Dada de Chugo. Grande pergunta. Dada Garbeck nasce de uma necessidade de encontrar um espaço, como estava a falar há pouco. Eu trabalhei sempre com muita gente, então chegou uma altura em que eu senti a necessidade de encontrar um espaço onde eu pudesse estar sozinho. E não tem que ver com solidão, que eu acho que solidão é quando as pessoas se sentem sós no meio das multidões, isso é solidão. Aquela solidão romântica do poeta numa cabana é só inspiração, não é solidão. Ou do escritor. Mas então havia uma necessidade de eu estar só. E então, primeiro, nasce dessa necessidade, de um desafio lançado pela Revolve na altura. Eu tinha algumas coisas guardadas e decidi fazer isso. Criar esse projeto que hoje se chama Dada Garbeck e que de alguma forma ele nasce com raízes, podemos dizer, se quisermos, filosóficas ou musicais, mas ele depois seguiu o seu caminho e está nesse caminho, mas também está noutros. O surrealismo, mais que o dadaísmo, é algo que essa expressão artística que sempre me disse muito. No entanto, e o Garbeck, já agora dadaísmo, não é? O Garbeck é um escritor super refundido que ajudou a escrever o Manifesto Surrealista, mas que ele próprio não quer estar cá fora. Não quer ser muito, nunca quis ter o seu nome cá fora, mas ele foi um dos impulsionadores do manifesto. Cá fora, principalmente, se calhar ligado a esse... Do ponto de vista da comunicação. E então, a minha música não tem, e nasce com um pouco disso, mas ela não tem nada de dadaísta nem de surrealista, a não ser naquilo que é o mais importante, que é naquilo que eu sou. Ou seja, a música ela não é dadaísta, nem é surrealista, não tem nada a ver. Mas ela tem isso porque eu também sou isso. Mas este projeto é uma outra parte de mim que está ali, mas eu não estou a fazer música dadaísta. E dizem que existe, mas se calhar não existe.
Eu não estou a fazer nada disso. Mas é sempre, ou seja, algo, mas parte de ti. É algo parte de mim e dentro de mim isso é uma expressão que me enche a vida. É estavas-me para trazer dois álbuns já, que me deves, mas pronto. Deixa lá isso. Mas isso eu só recebi um e-mail de uma pessoa que me comprou um disco online pá, em setembro, a dizer, olha, eu acredito que os GTTs não trabalhem bem. Mas estamos em dezembro. Estás a falar? Essa pessoa comprou-te o CD em setembro. Deste ano. Eu comprei-te em novembro do ano passado. Isso está tudo bem. Isso é para fora. Mas, Dada Garbeck, tu com Dada Garbeck já lançaste quantos álbuns? Este projeto chama-se The Ever Coming. Está aqui uma pessoa que tem trabalhado comigo, que é a Alexandra Saldanha, que também faz parte da Disco Platão. Chama-se The Ever Coming, é uma tetralogia sobre esta coisa do que é o Eterno de Vir e parte de Nietzsche, mas agora vai para outras coisas. Estou no terceiro disco, que saiu este ano. E estou a preparar o quarto e o último disco da tetralogia. E pode ser o último da Dada Garbeck, nunca sabemos. O tempo dirá. Oh. Três discos lançados, mais um que fazem uma... São quatro que fazem a tetralogia. Fazem uma tetralogia, muito bem. Sobre todo o mesmo tema e também tem muito disto... Tem um bocadinho daquilo que é a transmissão e a tradição oral, que me interessa muito. Tem este cruzamento que o Carlos estava a falar há pouco. Carlos. Não te chamaste Carlos Maria? Já às vezes chamo, quando estou chateado. Quando estás chateado. Sim, lanço o quarto em 2000 e pouco. Não posso dizer, não é surpresa. Surpresa. E então? Mas tu preparaste-nos alguma coisa também para nos mostrar sobre... Eu não preparei uma coisa, mas eu posso fazer alguma coisa. Trouxeste a Amarantina. Muito bem. Eu chamei-lhe Braguesa, que não tem nada a ver, não percebo nada disso, por isso então mostra-nos lá aquilo que... Aliás, a pessoa acredita o som, quando tu disseste aquela palavra, vai pôr um pi. Começa por B, tens de pôr um pi. Como é que se chama, então? Esta é Viola Amarantina e também está... Mas já estamos a acabar? Não. Rápido. Não estamos a acabar. Esta é Viola Amarantina. Tu não sabes, mas vais tocar duas. Não. Esta é Viola Amarantina. É muito bonita e teve extinta, como já muitos animais estão extintos, infelizmente, mas eles não podem ser reproduzidos. Isto é a Viola Amarantina, é muito parecida com a Braguesa e com a Campaniça e com a Beiroa. Estes dois corações é muito interessante a história, já me contou o meu avô. Foi um homem que se apaixonou por uma mulher e todos os dias ele ia à janela dessa mulher cantar-lhe, porque ele amava-a muito. Mas a mulher nunca quis nada com ele. Mas ele ainda assim continuou todos os dias a cantar para ela. Já não se fazem homens nem mulheres assim. E quando essa mulher continuou com a vida dela, o senhor com a vida dele, sempre apaixonado por esta mulher, a Viola Amarantina tinha só um círculo, como uma guitarra normal. Quando o senhor morre, ele antes de morrer faz estes dois corações na sua viola, que é o coração dele e o coração dela, e pede para ser enterrado com a sua viola e com os dois corações. E a partir daí a Viola Amarantina ficou para sempre com os dois corações. É para fazer alguma coisa agora? Aquilo que quiseres. Peço que estão de costas. E estão de costas porque realmente estavam... As mulheres fazem-nos as vidas negras. E eu vou tocar, vou cantar, podes cantar também se quiseres, Carlos, um tema da Dada Garbeck. Dada Garbeck é só com adufos e instrumentos tradicionais portugueses. Não é nada. Dada Garbeck é um projeto de música eletrónica e de sintetizadores. E porquê é que eu trouxe a Amarantina? Eu estou sem unhas, normalmente temos de tocar com unhas. E eu, antes de vir para cá, estava a sair de casa e disse assim: ah, caralho, mas é cortar as unhas. Vou para lá com as unhas. Tem que parar limpinho. E quando estava a cortar as unhas, pensei: ah,
poder a levar à Marantina. Mas agora já cortei as unhas. Então, é um paradoxo muito bonito, porque, por um lado, se eu não tivesse cortado as unhas, não me tinha lembrado da Marantina, mas cortei as unhas e preciso das unhas para tocar a Marantina. Portanto, as consequências das causas só têm a carga que nós lhes quisermos dar. Toma! E vou cantar um tema chamado Labrador do Minho, que está no último disco da Dagar Beck. Sabes que o Rolando vai chorar. O Rolando vai cantar, vocês podem todos cantar. Eu também podes cantar, e quem conhecer pode cantar. Faça a segunda. Está bem? Está bem. Vai. Deixa-me fazer uma introdução. Muito obrigado. Não apertar, muito obrigado. Ora é essa. Depois vemos no fim catas outro. Depois vemos. Às 4 da manhã. Eu acho que podes. Também não falta muito para acabar. É mais uma horita ou duas. Mais uma horita ou duas. Acaba. Não sei se tem fita as câmaras. Agora, fugindo um bocado, se calhar não é fugir, um bocado está de nós. Está tudo ligado. Vamos falar sobre ti. Não, não falo sobre canário. Ti. Senão não consigo pintar. Fala-me sobre a Discos Platão. Como é que surge a Discos Platão? Como é que surge esta tua ligação com a produção? Se é um... Discos Platão, eu olho para a Discos Platão não só como uma...
como uma discográfica, como uma produtora, uhum. não é? Mas também como um projeto que incide também na comunidade, certo? Uhum. Ou estou a dizer as neiras? Não estás a dizer as neiras. A Discos de Platão é uma editora discográfica, nasce com esta ideia de ser uma editora discográfica, promotora, produtora, por inevitabilidade da vida, e é, antes disso, uma estrutura de criação artística só. Ou seja, não é uma estrutura de criação com a comunidade, ela é uma estrutura de criação artística e que pode abranger qualquer área artística. Por relação e porque eu tenho trabalhado desde Outra Voz, desde Outra Voz e com outros projetos, tenho projetos relacionados ou trabalho com estas com não profissionais, então a Discos Platão tem desenvolvido projetos nessa área, mas ela não se esgota nisso, como aliás eu acho que nada se deve esgotar em nada. Nós devemos ser sempre inacabados. Adoro quando traz a filosofia sempre para aqui, depois eu não sei o que é que tens a dizer. Não, porque, olha, por acaso o pintor, por exemplo, não podes acabar um quadro. Por exemplo, o pintor, ou qualquer coisa, quando acaba um quadro, há algumas... Estás a supor que eles acabam os quadros. Exato, é disso que eu vou falar. Não acabam, ou podem não acabar, porque um quadro não acabado, ou qualquer obra não acabada, será sempre, para sempre, uma obra em construção, não é? Enquanto ela não estiver acabada, ela está sempre em construção. Nós podemos sempre dizer, não te preocupes que isso não está a acabar. É um pouco como as pessoas. É como um ser humano quando diz que, eu conheço-me, eu sei como é que sou, eu sei o que é que eu vou dizer, eu conheço-me. Quando tu dizes eu conheço-te, acabaste de fechar à construção daquilo que a vida te pode vir a dar. Portanto, nós se formos para sempre seres inacabados, seremos para sempre seres em construção. Nós humanos, e acho que os objetos artísticos também podem ser-lo. Estávamos a falar do quê? Afim? Não, é muito melhor estarmos constantemente a descobrir. Estávamos a falar de Discos de Platão. Discos de Platão. Antes de continuar, apresenta-me os teus colegas da Discos de Platão. A Discos de Platão nasce com esta necessidade. Há mais gente. Não. Hã? Vou apresentá-lo já, imediatamente. Mas a Discos de Platão nasce nesta coisa de. Há uma necessidade de muita gente, não foi só minha, foi uma necessidade que é sentida e que é comum, de que, de facto, hoje em dia, as editoras discográficas, isto é a gênese, que as editoras discográficas estão a passar por uma... Ou seja, elas estão também a ficar colonizadas pelo capitalismo americano e, então, começou-se a perder uma consciência de facto, apoiar os artistas. De facto, tentar dar tudo para que, neste caso, os músicos que editam discos tentem ter mais do que aquilo do que têm tido. Portanto, nasce com este objetivo. Então, nós que músicos sempre fomos trabalhando com editoras ou sem editoras, pensamos, não vamos estar para aqui só a falar, não é? Então vamos tentar fazer alguma coisa, não adiantarmos a criticar aquela editora e outra editora e não sei quem, e não fazemos nada. Então, eu, o Nuno Duarte e a Alexandra Saldanha, que também fazem parte de um projeto que é o Zen Safe Space Garden, conversamos sobre esse assunto de vamos tentar criar uma editora e tentar fazer aquilo em que acreditamos, mesmo tendo consciência de que é muito difícil e de que é um caminho, não é? Com muitas pedras. Só que, não, em vez de pontapearmos as pedras, podemos metê-las ao bolso. E pronto, ainda acho que a gênese da Discos de Platão é essa, esta vontade de não estarmos só a falar e não fazermos nada, porque isso é um mau princípio para mim, e é um princípio que já paira no ar. Eu sinto isso, pelo menos. Agora, claro que temos muitas dificuldades, e tivemos e continuamos a ter, mas ao mesmo tempo trabalhamos de diferentes formas, com diferentes artistas. Ainda estamos a aprender e temos consciência de que ainda estamos a aprender e vamos estar a aprender sempre. Mas esta é a gênese importante, é como é que nós tentamos fazer diferente em vez de estarmos só parados a falar. Mesmo que cometamos os mesmos erros, porque é um processo, não é? Mas como é que se faz isto? E
agora só para sair um bocado dessa divagação filosófica, né? Está a falar de uma editora discográfica. Não, fala-me que, se calhar não pegar muito nessa parte de produtora discográfica, porque já percebi que se calhar os discos da Garbeck, da Safe Space Garden, do Kaká também. Diz-me que projetos, não sei se comunitários é a palavra certa, ou pelo menos com não profissionais que vocês têm realizado, que projetos têm sido esses? Sim, eu prefiro dizer de e com a comunidade, do que comunitários, comunitários também está, há quem use essa expressão, mas há uma ligação de social ou sociológica nessa palavra, que se calhar ultrapassa o objetivo disto, que é o objetivo artístico. Nós fizemos alguns projetos porque somos todos, ou dizem que somos músicos, então basicamente foram projetos relacionados com a música. A Discos Platão fez na medida em que eu tenho feito muito isso, muito esse tipo de trabalho a título pessoal, e como faço parte da Discos Platão, senti, num dos últimos convites que fui tendo, aliás, já trabalhava com pessoas que ainda não era Discos Platão, mas já trabalhavam comigo, portanto, a Discos faz sentido ter feito estes projetos, porque era a mesma equipa que tinha trabalhado comigo noutras coisas. Mas fizemos o último projeto que fizemos, chama-se Aldiário, foi um projeto com 13 municípios, acho eu. Aí tivemos, neste caso, em dois sítios diferentes, a trabalhar com as pessoas, a partir daquilo que elas têm para dizer, porque acho que é o mais importante do nosso trabalho, é também dizermos aquilo que as outras pessoas não conseguem dizer. Então, trabalhamos a partir das outras pessoas, trabalhamos, é isso que é trabalhar com a comunidade, com eles, é só isso. Temos feito trabalhos de comunidade, mas é uma pequeníssima parte da Discos Platão. São acontecimentos até para já esporádicos, que podem crescer ou não, não sabemos. Mas, mas agora, eu também já estou aqui quase a acabar, já só estou a fazer as neiras. Ah, tu quando acabares não queres conversar mais. Claro. Ah, tá conversámos, mas começámos ali bem. Já descontraídos, já ouviram um pouco. Tu faz uma perguntinha para conversar. Ah, tá. Para soltar a rédea e eu poder pintar. Se mais quiser falar mais, não. Sim. Pode, não é? Eu verdadeiramente não ouvi nada daquilo que estás a dizer, percebes? Eu apanho aquela última expressão e depois tento. Sim, eu estou a falar de editora discográfica, quer dizer, e tu dizes, ah, não percebi nada, disseste que isso é a filosofia, realmente não estás a ouvir. Eu também não estou a ver o que estás a pintar. Exatamente. Mas olha, por acaso há uma coisa que me interessa muito, peraí, mesmo muito, que eu acho, e há mais gente aqui que desenha, que pinta, e artes plásticas. Estejas a fazer perguntas que eu não respondo, não é? Não, mas tens mais ter que responder a esta. Que é, o objeto artístico é muito importante, não é? O objeto final, mesmo que ainda esteja inacabado. Mas o ato de pintar, o que é isso para ti? O ato de pintar, para mim, simplesmente é a libertação, percebes? Muita gente me pergunta, e vou-te dar um exemplo direto daquilo que são as conversas pintadas. As conversas pintadas existem e só são possíveis eu ter esta conversa convosco, que é o mote, é o falar com vocês e conhecer-vos melhor, só é possível, eu só consigo fazer isto se estiver a pintar. Muita gente me diz, como é que consegues estar a pintar e a falar com as pessoas ao mesmo tempo? Eu digo, só consigo estar a falar com as pessoas e ter esta vontade porque estou a pintar, porque é aquilo que me tira a carga de eu estar neste processo de falar e de conversar, percebes? Uma coisa tira-me carga da outra. Isto, aquilo, é aquilo que me liberta, percebes? É aquilo que me dá vontade para estar aqui com gosto e com o pessoal. É nesse sentido. É como o teatro. É? Vou pegar um pouco na ideia de teatro. Eu sinto-me sempre... O teatro libertou-me no sentido em que eu consigo agora expressar-me muito mais facilmente e relacionar-me com pessoas. Percebes? Eu, se não fosse a ligação que eu tenho ao teatro, e também queria pegar isso depois, só estou a falar isso porque quero pegar isso com vocês. Se não fosse a ligação que eu tenho ao teatro, eu também não era capaz de estar aqui a fazer isto, percebes? Porque libertou-me de alguma maneira, tirou-me esta carga
que nós pomos em nós, está a ver? Que às vezes não faz sentido nenhum, mas nós só estamos a ter uma conversa, não é? Independentemente de estar aqui pessoas e de estar câmaras ou assim, nós só estamos a ter uma conversa. Mas pomos sempre uma carga que não existe sobre isso. E o teatro também me ajudou a tirar um pouco dessa carga. Por isso, aquilo que eu quero saber é a vossa ligação ao teatro, como é que surge a vossa ligação ao teatro. Eu sei que tu trabalhas com a Lida Scala, que fazes composição musical para a Lida Scala, fazes sonoplastia, e tu também tens ultimamente feito trabalho como ator. Fizeste com a Manuela Ferreira também, a última peça, como é que se chama? Com a Luizinha. Sim, sim, eu sei com quem estava. Arquivo Presente. O Arquivo Presente foi a primeira peça que fizemos com a Manuela. Este foi um jogo para atores e público. Mas eu na verdade... Ah, eu não fui a essa, só fui ao Arquivo Presente. Pô, tu és assim. Para já, deixa-me só dizer-te que, por acaso, acho que é uma coisa que muitas vezes está demasiado sofisticada na cabeça dos artistas, esta coisa de que o trabalho artístico é uma coisa muito séria, muito pesada, e às vezes a gente esquece daquilo que é o ato lúdico da criação. Não me tires esse romantismo nas pessoas. Não, eu estou a dá-lo. Porque de repente estás o objeto que tu estás consegues a criar. Consigo. Ele é o único que está a assistir. Eu calmo. Não, a cena é que de repente há todo um ambiente. Há todo um ambiente assim super confortável que tu crias pelo facto de tu estás a trabalhar quase como se estivesse a cozinhar ao balcão e nós estivéssemos a começar contigo. E isso é uma cena que às vezes se perde um bocado porque é o conceito e a cena e não sei o quê. O teatro para mim é um bocado isso, estás a ver? Engatou. Porquê? Das primeiras experiências que eu tive no teatro, que foi com Mões, lá está, foi um laboratório teatral. Estamos a falar em 2006, 2007, provavelmente. Eu fiz aquelas peças do pastel, do castelo, o castelo de paixões. Fiz 3 apresentações. Portanto, depois trabalhei com o Vitor Hugo Pontes, fiz uma residência com ele também, 3 meses. Então, o trabalho performativo é uma coisa que me tem vindo a acompanhar bastante porque tenho quase como que feito uma espécie de uma formação, tipo, à medida que eu vou escolhendo a partir dos artistas que me interessam trabalhar e que tem, sobretudo, algo que está na sua essência, que é voltar a um momento em que, pá, eu deveria ter 10 anos e está bastante presente na minha cabeça, em que eu fiquei, pá, 3 horas a brincar com uns carrinhos quaisquer, fiz uma pista lá em casa e o caralho, na rua, no quintal, e estive ali, pá, 3 ou 4 horas, uma tarde inteira a fazer todo um drama ali de um universo que estava a acontecer. E em momentos tantos lembro-me de me dar um clique e dizer: eu já não brinco. Eu agora jogo. E nunca mais fiz aquilo na minha vida. Eu já não estou a tirar prazer. Não, é... Aí ele estás a ouvir. Não, foi mais uma coisa do género... Eu já não tenho ideia, já não tenho idade para brincar. Eu agora jogo. E o mas teatro... Mas é facilmente confundível. O jogar sim, é... Claro. É como a Adoninha e o Tchugo. São muito parecidos, mas... Não é? São muito parecidos, mas são diferentes. Eu preciso que vocês me expliquem essa cena de Chuga e da Doninha. Estamos todos a nadar nessa cena. Confundível. Foi uma aposta. Isto não vale. Valeu. Valeu, não valeu. Quem conseguisse usar a palavra de Chuga nesta conversa no em contexto ganharia. Isto foi uma comparação assim muito... Valeu. Valeu? Quem é que disse valeu?
Foi a apostadora. A árbitra. Se valeu. Se ela disse que valeu, é que valeu. Então, mas para concluir este pensamento altamente complexo, dizer apenas que o teatro devolveu-me esse espaço, porque nesse tal laboratório da expressão com um monge, que diga-se o que se disser, eu pá, também não o idolatrei, porque já sabia para o que ia, ele tinha essa capacidade de nos fazermos elevar a nós próprios. Eu estive durante, eu não deveria dizer isto em público, mas pronto, vai. Pai, uma hora e meia a brincar com bolinhas de sabão imaginárias. E essa alegria... Essa... Não são bolinhas que tu não possas contar. Podia ser pior, não é? Então é isso, é quase encontrarmos esse espaço dentro de nós de divertimento puro, de criação pura, que nos fascina sem nós percebermos muito bem porquê. Que depois a conceptualização ajuda a criar uma plataforma para dar sentido àquilo, não é? Que é para conseguirmos ter dinheiro nas candidaturas. Mas que se esgota um bocado. Não se esgota, não é? Porque uma das coisas que também me interessou sempre muito na relação que eu e o Sousa temos é um pouco esta ideia de refletirmos inacabadamente e sem finito à vista de discutirmos a vida, não é? Deixa-me ouvir só o Sousa falar sobre a ligação dele ao teatro, que eu já não tenho mais nada para fazer aqui. Senta aí, bebe um copo. Mas... Penta. Calma. Deixa eu falar. Penta lá, Carabeque. É outro gajo. Se eu vou a minha ligação isso, é para tirar um balde de tinta e está feito. Já puseste aquela cena em cima, artista e pintor. Não ponhas música. Música. Música, está bem. Música. Pensa em três pontos. A minha ligação ao teatro vem de há muitos anos. Eu não ia pôr nada, vocês estão a ligar. Não pões. Não. Agora vou pôr, agora não, já não tenho mais nada para fazer. Não nos definas. Anda lá, não nos definas. Eu não sei que seja uma palavra inacabada. Exato, isso é uma palavra. Anda lá. Põe um ditongo. Fala-me do teatro. Teatro. São não binários. Teatro. Era eu muito novo. E a minha ligação ao teatro nasce porque é isto que eu às vezes... Uma coisa... É muito importante contextualizar isto. Sim, e é importante dizer que isto tudo começa no Moreirense e no Limianos, não é? Porque fomos os dois jogadores de futebol, é? grandes clubes. É verdade. E depois deixámos de jogar, e por isso é que estamos assim. É. E não estamos mal. Para quem jogava e fazia muito desporto, não estamos nada mal. Mas é importante dizer isto que eu vou dizer, que é... É por isso que às vezes me questiono sobre esta coisa de ser, que é ser músico, porque quando alguém vai ver uma exposição de pintura a um museu... Estou a ouvir. Estás. Quando alguém vai a um museu ver uma exposição de pintura ou de escultura, as pessoas criam imediatamente uma relação de respeito pela obra de arte, vão ver obras de arte. É uma relação sacralizada, se calhar, não é mais do que também, isso. Também, mas há uma relação de respeito, não é no sentido de conservador da palavra, no bom sentido da palavra. Há uma relação com a obra de arte, as pessoas sabem que vão ver arte. Na música deu-se um processo pela colonização americana, de há um concerto às 22, em um jantar, na Baia Meio, mas não faz mal, porque eu chego às 22h30, ainda fumo dois cigarros cá fora. Na boa, tia. O concerto acaba e dás um abraço aos músicos no fim. E está tudo bem, está tudo lá fora. Porque não há já uma relação com arte. Ou seja, as pessoas já não veem a música como a ouvir uma obra de arte. Quando vão ouvir um disco ou um concerto, as pessoas não pensam para si, vão ver um objeto artístico. Como quando vão ver um quadro ou uma escultura. Então há este desprendimento e isso causa-me uma confusão gigante, porque de facto é uma obra de arte que está ali também. Infelizmente a culpa também é daquilo que chamamos músicos,
Eu não sou nada democrático neste assunto, mas... E então, eu desde muito cedo que tenho uma preocupação diferente com aquilo que é fazer... montar frequências umas nas outras. E começo a trabalhar com teatro, na Jangada de Teatro, que é uma companhia de Lousada. E como a minha música ainda hoje, mesmo da Garbeck, não sendo para teatro, ela é extremamente visual, e se calhar houve pessoas que viram isso, eu desde dessa altura, desde os 18, 19 anos, que trabalho com muitas companhias de teatro a fazer bandas sonoras para teatro. E depois é uma coisa que tu entras num sítio e há um mercado como outro mercado qualquer, não é? Depois o pessoal conhece-te, começa a ser convidado para mais coisas. Entretanto, acabo no Teatro da Didascália, como diretor musical da companhia, mas ainda assim não me esgotando nisso. Ligação. Mas a minha ligação vem de muito de trás e ainda continua e há de continuar. Eu trabalho muito com o teatro, com muitas companhias de teatro, e dá-me muito prazer, muito cada vez menos. Porque as pessoas habituam-se, lamentavelmente, até àquilo de que gostam. Já viste eu acabar um episódio com uma expressão dessas? Cada vez menos. Mas vou acabar, que já está muito longo. Já não tenho nada para pintar, não é? Um brinde para vocês. O que interessa é o que ele está a pintar. Tu não queres saber. Aliás, nós vamos pôr um som de elevador, não é? Na conversa. Não, mas nós devíamos de acabar com... E para continuar. Para acabar bem, eu vou-te dizer, para acabar mesmo bem, seria... para cruzarmos tudo o que nós tivemos a dizer. Vinhas pintar agora, ou vocês vinham pintar? Não, eu não sei, eu cada macaco no seu galho. Mas nós cantávamos uma cantiga os dois, não cantávamos? Sim, até porque é uma coisa muito interessante naquilo que estavas a dizer, que às vezes também tem muito a ver não só com os hábitos que nós temos, mas também tem a ver com os dispositivos, não é? Quando nós vamos ver música, há uma espécie de um afastamento no palco. No teatro também há, não é? No teatro também. E de repente, eu questiono muitas vezes porque é que nós não tocamos mais vezes em como jantares, bom, não é? Sem ser de casamentos. Mas... ou de restaurantes turísticos. Porque sempre se cantou muito dentro desta ideia de função social, de estarmos todos a curtir. Tasco. E se há momento em que nós estamos mais juntos e a curtir, a comer, a beber, e se calhar a cantiguinha faz parte é disto. Então? O que tu quiseres, tu é que és bom escolher. Ah, eu não sei. Não há. Olha aí. O labrador? não sei. Misericórdia. Está bem, está bem. Misericórdia, que é um tema de tradição oral religioso, mas pagão. Sim, tivemos a sorte de aprender com as Mulheres do Minho. Com as Mulheres do Minho, que são grandes herdeiras e portadoras de uma tradição. De onde eu recolhi o Labrador do Minho, foi das Mulheres do Minho. Sim, senhora. Então, misericórdia. Misericórdia. Ok. Nib! É que estamos numa cidade altamente católica. Oh, pois. Queres que eu vote? Quero. O nosso encontro vai ser abençoado. Ah, isto é o derrama, não é? Oh, meu Deus. E Deus me livre. Isso é para acabar, é essa? Se é para dar barraco, é logo. Puta, bro. Não é só estar aqui a falar com o pau do caralho e depois não fazemos cenas. É risco, é risco. Não dá que isto depois cortas.
Palmas. Vou terminar este episódio. Programa. Foi o mais longo que já fiz, ainda bem. Foi incrível. Agradecemos mais uma vez. Mais uma cantiguinha. Não, a seguir. Quando fechar as câmaras, a seguir, que eu tenho que fazer 5 mil agradecimentos. Tens que limpar a câmera. Carlos Correia, Luís Souza, tenho que fazer agora aqui uma série de agradecimentos, porque é o último episódio. Agradecer ao convívio pela cedência do espaço para nós fazermos aqui os três últimos episódios de conversas pintadas. Agradecer principalmente à Ana Duarte e ao Carlos Fraga, porque foi a minha ligação com o convívio. Agradecer à Filipa Lapa e à Sara, que foram responsáveis pelo catering. Agradecer ao Rolando Ferreira, que é o responsável pela sonoplastia. Ao Elce Malte, na figura do Nuno e da Gabi, e agora aqui o Unas também deu uma mãozinha pelo vídeo. E dizer que o Conversas Pintadas teve o apoio do Ministério da Cultura através do Fundo de Fomento Cultural Garantia Cultura. Muito obrigado a quem acompanhou os 5 episódios e um brinde a vocês. Canto bem e canto mal e oh xixi. Canto de toda maneira, vivo miné, totó seriné. Xixi. Esta cantiga é estranha porque as pessoas, isto chama-se uma corruptela, então as pessoas pegavam nas cantigas que ouviam na igreja, que eram cantadas em latim, e imitavam-nas quando não sabiam falar latim, daí o Totó Sariné, ok? Tenho ouvido dizer, e oh xixi, cantigas num bom à feira, viva o miné, Totó Sariné. Xê, xê, lê, lá, iê. Que eu tenho um bicho aqui. Tu na banda, com a Alessandra, cantaste duas músicas incríveis. Ela também canta, está ali toda, tenho a poder cantar também. Se tu não sabes uma, bota aí uma. Corta isso. Bota aí uma, caralho. Não, deixa estar. Não digas de chugo.